Hoje finalmente saiu o comeback do EXID, um dos meus grupos favoritos. Eu sei que eu falo isso de todos os grupos, mas é porque eu tenho muitos grupos favoritos. Então, eu tô muito ansioso pra ver esse clipe. Eu adorei os teasers, pareceu uma coisa meio nostálgica, meio anos 90. O teaser me lembrou bastante I'll Be There, do Spica. Não sei se vocês lembram dessa música, foi lançada há alguns anos já, acho que 2012 ou 2013, se não me engano. O teaser me lembrou bastante essa vibe de I'll Be There. E uma coisa meio anos 90, meio nostálgica e conceitual. Então vamos ver como que ficou esse clipe. 3, 2, 1... Então, só esse comecinho já me lembrou I'll Be There. Ainda tem os instrumentos de sopro, né? Que EXID usa bastante. Mas, meu, esse conceito de vídeo, tipo, de gravado em VHS. Conceito. A gente já começa com um rap da Ellie. Kelin. Jungwa linda. Honey no refrão. Ela é minha bias, eu amo a Honey. Amo ela demais. Uma das melhores personalidades do K-pop é a Honey. Meio rápida a música, né? Eu percebi isso quando eu vi que o clipe tinha acho que 3 minutos e 15 segundos. Eu percebi que ia ter uns trechos bem corridos. E assim, a primeira parte da música já foi, então realmente é rápida. Essa transição de movie maker. A Haerin tá muito linda com esse cabelo. Elas falaram que ia ser meio engraçadinho mesmo, né? Cara, esse refrão é muito anos 90. E a Honey anda muito bem. A gente já tá na ponte da música, já é uma música muito rápida. Esse macacão. Nossa, esses macacão. Parabéns, Felipe. Ótimo português. Os visuais delas estão muito legais, mas eu não sei se eu gostei muito das roupas, não. Acho que por ser anos 90, se elas tivessem com esses macacões, seria bem mais legal. Macacões. Macacões. Nossa. Dá um desconto, gente. Segunda-feira de manhã. Mas eu gostei dos bonés. Elas usando bonézinho assim, ficou legal. Oa, oa, later, later, later. Acabou. De fato, é uma música muito rápida. Muito rápida mesmo. Eu acho que ela podia ter sido um pouco mais demorada. E mais devagar pra ir de um lugar pro outro. Acho que ela sai do refrão muito rápido e aí já começa a segunda parte da música e aí vai pra ponte e tudo vai acontecer ao mesmo tempo. Pode ser que eu assistindo com calma eu tenha outra impressão, mas quando eu assisto gravando o vídeo, já é corrido, já é difícil de prestar atenção em tudo que acontece, porque você tem que assistir e pensar em alguma coisa pra você falar e aí você olha um pouco pra câmera. Então, quando eu assisto um vídeo, normalmente, já é um pouco mais corrido que o normal. Então, com esse clipe, eu tive a impressão de que ficou ainda mais corrido. Mas, eu gostei da música. É um conceito que eu gosto. Como eu disse, me lembrou bastante I'll Be There, do Spica mesmo. E é uma música que eu adoro, do Spica, então,
faz sentido eu gostar dessa também. O refrão é bem anos 90, com a Hani cantando. E a coreografia, não sei se eu gostei muito, essa parte do refrão que elas ficam mexendo a perna, fazendo assim, não sei se eu curti muito. Mas eu vou ter que esperar as performances ao vivo para eu decidir isso, porque ainda é muito cedo, nem deu para ver direito a coreografia. Mas é um clipe muito bonito. Só que eu tô sentindo que é uma coisa meio especial, sabe? Não é assim uma coisa para ser levada muito a sério. Tá com cara de clipe especial, de single especial, de lançamento especial. E eu não sei muito bem o que isso quer dizer. Mas eu acho que é legal. Eu acho que eu gostei, assim. Em geral, eu gostei. Eu acho que vou ter que ouvir mais vezes pra eu me apaixonar por essa música, como eu sou apaixonado por DDD, ou por Night Rather Than Day, ou por todas as outras músicas delas. Mas eu sei que não vai demorar muito pra eu viciar. Tem Rap da Ellie, tem High Note da Hyelin, tem Honey no refrão. Elas estão lindas e divertidas, e eu amo EXID, eu amo a energia que elas têm. E são poucos grupos que conseguem passar essa energia tão bem. Claro que eu sinto falta da Soulji, não vejo a hora que ela volte pro grupo. Ela faz muita falta. Mas eu gostei desse lançamento. Eu acho que foi um lançamento que a gente merece para começar 2018 bem. Nada como EXID dando um seu comeback pra gente. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreve no meu canal, por gentileza. E deixa aqui nos comentários o que você achou desse comeback do EXID, se atendeu às suas expectativas ou não, se você concorda com a minha opinião ou não, tudo bem discordar, é para isso que a gente existe, para discordar, para conversar, para ter opinião diferente das coisas, e eu quero muito saber o que vocês acharam, tá bom? Então a gente se vê no meu próximo vídeo, um beijo e tchau, tchau.